Bom, seja assim um Treta News, então vamos direto pras notícias. O youtuber Vlad, do canal Área Secreta, postou um vídeo observando seu gato com um microscópio digital. Em um momento do vídeo, Vlad mostra que o gato é babão e disse: "Aqui não sou eu que cuspo no gato, é o gato que cospe em mim." Alguns usuários interpretaram isso como uma indireta para a VTube, por causa daquela polêmica em que ela cuspiu na boca do gato. Enquanto isso, o Magalzão tweetou o seguinte ao ver que a live do Felipe Neto bateu recorde de pessoas assistindo. Chupa YouTube FanFest, aqui é corujas e pavões, porra. Caralho. A live da FanFest tá dando menos de 15 mil pessoas assistindo. Felipe Neto e o irmão Mocorongo, quase 300 mil pessoas. Bizarro. Cara, a live do Felipe Neto tá dando o equivalente a 4 pontos no Ibope. A maioria dos canais de TV luta pra pegar isso. E por falar em YouTube FanFest, vários youtubers famosos compareceram, mas muitos outros não foram convidados. O Leão do Coisa de Nerd tweetou: "Quem não foi convidado para YouTube FanFest, levanta a mão." O que me deixou chateado com o FanFest do YouTube Brasil é que a gente é headline em um ano e no outro nem é convidado pra comparecer. Resende Evil comentou: "Também fiquei chateado. Não entendi o motivo e essa seleção de youtubers." Outros youtubers, como Ambu, Fiaspo e Poké, também disseram que não foram convidados. Já o Felipe Neto, que não foi no evento, disse em sua live que o Lucas Neto também não foi convidado. Felipe Neto tweetou: "Gente, vamos viver no amor. Não ataquem os youtubers que foram ao evento. Eles não fizeram nada errado. Vamos só respeitar, produzir e ser feliz." Então é isso, galera. Essas foram as notícias do dia. Se você gostou, não se esqueça de se inscrever. E até a próxima!